um carro 100% elétrico, é um carrinho urbano para girar nas cidades do Brasil e do mundo. Esse carro está credenciado no Denatran, ele tem emplacamento com autorização para girar nas cidades. O custo de energia elétrica durante a semana é de R$ 4,00. É um carro para duas pessoas, para uma professora, professor de educação física, uma senhora que quer ir ao mercado, uma senhora que quer ir à sua feirinha. Ele é 100% elétrico, a bateria. É um carro do futuro, já é realidade no Extremo Oriente, no Japão, na Coreia do Sul, em Taiwan, na China toda. Ele tem os três modelos. Esse é o modelo mais chiquezinho que eu acho, mais legal. É uma velocidade de 60 por hora, não precisa mais que isso daí, para quê? Na cidade, né? Tem toda a segurança, tem teto solar, tem ar-condicionado, não tem barulho. Você chega à noite, só liga na tomada da sua casa. Bateria é 110, 220 conversível. É um espetáculo. Ou seja, você anda a semana toda com ele com R$ 4,00 de custo de energia elétrica. Isso é um presente de Deus, é uma coisa fantástica, veio para ficar, ok? Estamos pensando em lançar isso aqui no Brasil. Estamos agora só com uma startup, mas a intenção é realmente montar uma grande montadora de fábrica, uma fábrica aqui no Brasil, ok? Isso é um carro pro Brasil. Agradeço os internautas que estão assistindo nesse momento. Muito obrigado, um grande abraço a todos.